Isso aqui está errado. Que isso? Tem que olhar numa perspectiva diferente. Eu não preciso olhar nada. Finalmente entendi quem são vocês. Todos vocês. Sim, eu. O que você vai fazer? Vai nos dar um choque? Grande ideia. Obrigado. Vai se arrepender muito por isso. Eu não acredito que o relâmpago se misturou com aqueles bandidos. Eu acho que ele não está mais com eles. Você está bem? É, eu estou bem. Mas no final descobri que esses caras não eram nada legais. Ô, irmãozinho, eu acho que você está fazendo burrada. Não, eu já fiz a burrada. Durante todo o tempo em que te admirei, achando que algum dia, você faria alguma coisa boa. Mas agora já chega! Sabe que eu posso te fritar. Tenho mais poderes que você, irmãozinho. É o que vamos ver. Cuidado! Não foi você que disse que ia me fritar? Peraí, eu salvei a sua vida. Isso não vale nada pra você. Eu não te devo mais nada. Não mais. Epa. Estações de batalha! Isso não foi nada. Isso é muito bom. Falem por si mesmas. Às vezes, o corpo é mais forte do que a mente. Ah, Glorks! Estão em todo lugar! Glorks? Não consegui pensar em mais nada. Você é tão forte quanto eu. Mas você não tem isso. Não. Mas eu tenho isso. Para onde eles foram? Então, está esperando o quê? Gosto mais quando me deve por alguma coisa. Mas se aparecer na minha frente de novo... Eu tenho planos, irmãozinho. Grandes planos. Vamos, Relâmpago. Temos uma entrega a fazer. Peraí, você disse nós? Isso quer dizer que eu posso voltar? Olha, na minha opinião, você nunca saiu.